Vejo, vejo claramente. Onde? Onde? Num automóvel. Ao lado de uma senhora. Ah, canalha! E o automóvel está parado? Não, não. Vai a andar. E quem é ela? Nunca me foi apresentada. Ela agora passou do braço por cima do pescoço. O braço esquerdo. Ah, é a prima da estiga. A mão direita em cima da perna esquerda do marido de Vossa Excelência. Ai, para o carro! Onde? Onde? Senta cu. Está na rua do carro à porta de um hotel. Ai, oxalá onde ela esteja cheia. Já estão a falar com o recepcionista. Já vão a subir a escada. Não, estão a descê-las, porque o carro é no primeiro andar, o carro. Ai, Jesus. Entravam, entravam e fecharam a porta. Ela despiu-se.